Muito bem, 8 horas 22 minutos em Campos. Voltamos ao vivo com o Folha no Ar. Hoje, sexta-feira, 29 de setembro de 2023. Campos tem agora tempo nublado com 23 graus. Máxima para hoje não passa de 25. Então, deve ficar assim durante todo o dia, conforme a previsão, né? Com o tempo fechado, pode até chover fino, pouco, mas a previsão é de que o tempo permaneça nublado assim por todo o fim de semana também. Uma frente fria que chegou, afastando aquela onda de calor. Aí tem um alerta também só para os pescadores aí da nossa costa, tanto São Francisco, São João da Barra, Farol, Barra do Furado também, Quissamã, essa região toda, Macaé, que houve a gente também, ventos costeiros fortes também para hoje e para o fim de semana também. Deve diminuir, mas hoje são aqueles mesmos de ontem, chegando aí a 30, 35 quilômetros por hora. Voltamos ao vivo com o Folha no Ar de hoje, com oferecimento de Coagro, Proteus Unimed Campos, Laboratório Plínio Bacelar e Vacina Plínio Bacelar. Na bancada hoje, com Aloysio Abreu Barbosa e com o Rodrigo Gonçalves, estamos fazendo aqui um resumo da semana do Brasil a Campos. E a gente já vai começar a falar de Campos, falar do estado do Rio, mas antes eu convido aqui o Rodrigo para abrir esse bloco. E o Rodrigo tem acompanhado também de perto, a gente acompanha, o Rodrigo também está inteirado sobre essa PEC da anistia, que na minha opinião já é um absurdo. Porque não é por você anistia ser um absurdo, mas é porque a gente lida aqui com tanta cautela, com tanto cuidado no cumprimento da lei, em todas as leis, mas principalmente a lei eleitoral, já que essa PEC se refere a isso, e tem uma série de anistias para irregularidades cometidas por candidatos, tem até a diminuição do tempo de inelegibilidade, enquanto que a gente esperava, né? Pelo menos eu, camarada cometendo corrupção ou qualquer coisa dessa, entrou numa inelegibilidade, acho que tinha que ir até a terceira geração daquela família também no mesmo castigo para o resto da vida. Tinha que ser levado a sério essa coisa no Brasil, talvez um pouco exagerado nesse comentário meu, mas numa forma mais severa de punir para a gente acabar de vez, ou pelo menos, se não zerar, diminuir o máximo possível. E essa PEC também traz um outro ponto importante, que é a questão da cota, das cotas, né? Da cota feminina aí nas cadeiras do Legislativo. Rodrigo, por favor, abre esse bloco aí pra gente. Dando ainda um pouquinho de sequência ao último bloco, existe por parte tanto da Câmara Federal quanto do Senado um alinhamento bem justo entre o Pacheco e o Lira em muitas questões, principalmente nessas pautas que vêm do governo federal, né, que precisa de uma certa urgência, até mesmo quando se trata da questão de redistribuição de partidos, cargos, eles trabalham de forma conjunta. Mas, em algumas questões, esse alinhamento tem causado aí uma certa divisão, e acontece isso tanto na mini-reforma eleitoral, que já foi aprovada na Câmara Federal e já chegou ao Senado, como da PEC da anistia, que foi aprovada nas comissões da Câmara Federal, mas ela não foi votada no plenário, porque como a reforma eleitoral não avançou no Senado e ela causou um certo desgaste aos deputados, o medo é de se aprovar a PEC da anistia na Câmara Federal, isso desgastar os deputados, e quando chegar no Senado ela também não passar. Então, existe hoje essa preocupação entre o Congresso, entre a Câmara Federal e o Senado, em relação a essas pautas. E aí, se a gente fosse falar da PEC da anistia aqui, ou da mini-reforma eleitoral que já foi aprovada na Câmara Federal, a gente ficaria com um programa inteiro. Eu acho que até a gente depois pode fazer isso, convidar advogados, especialistas mais na área do direito eleitoral, para a gente falar um pouco sobre elas, se de fato passar, porque agora já é em dúvida a expectativa até que a PEC seja engavetada nesse momento, né, e não avance para o Senado e nem sequer para a votação no plenário da Câmara. O que acontece com essas... Vou me ater só à questão da cota feminina, das questões das candidaturas femininas.
É público e notório nas eleições, tanto municipais quanto nas últimas eleições, a dificuldade que se tem de conseguir completar a cota de 30% de candidaturas femininas nas chapas. Para as pessoas entenderem, Campos, por exemplo, esse ano, as chapas elas vão ter 25 mais um, ou seja, o número de cadeiras e mais uma vaga. Então, são 26, a chapa tem que ter 26. Desses 26 candidatos numa chapa, pelo menos seis tem que ser mulheres, que são os 30%, né? Então, muitas vezes, para formar essa chapa, uma chapa competitiva, ter seis mulheres puxadoras de voto, na nossa realidade hoje, acaba não acontecendo. Isso é uma realidade em todo. São mais de 9 mil câmaras que sequer tem uma mulher eleita, como é o exemplo aqui da Câmara de Campos. Então, essa PEC da anistia, claro que ela vinha com vários outros brindes, mas trazer essa questão da cota feminina, valendo 15% já para 2024 e 20% a partir de 2026. Por outro lado, flexibilizava um pouco essa questão da cota dos 30%. Não seria tão obrigatório. Então, isso tudo causava uma certa discussão, porque, né, ou seja, você quer a mulher na política, mas quando você não coloca efetivamente dela, a participação dela partidária, isso acaba comprometendo, na visão de alguns especialistas, um pouco a proposta do que é cada vez mais a mulher estar participando da política. Então, pelo que está se desenhando, esse número de vagas que foi tão comemorado por algumas pessoas, expulada na Câmara, ou seja, o número, não é o percentual para se disputar, e sim o percentual de cadeiras, né, nas câmaras, nos legislativos de forma geral, pode ser que não se emplaque aí para 2024, porque não há esse consenso ainda em algumas questões em relação à Câmara Federal e o Senado, né? Então é só para poder a gente pontuar essa questão, essa relação Câmara do Congresso de forma geral. E aí, já trazendo um pouco para a política estadual, dentro do que também foi dito no bloco anterior, em relação a forças né, do legislativo em relação ao executivo, a gente viu algumas mudanças agora nessa semana do governo Castro, que elas, de uma certa forma, elas demonstram um pouco essa questão dessa relação, às vezes não, partidária também, né? A gente viu duas mudanças que são tidas como políticas no staff do Castro. A primeira delas foi aí a nomeação do secretário de Polícia Civil, né? O novo secretário de Polícia Civil, que passou a ser o José Renato Torres do Nascimento, né? Ele, segundo até a colunista Berenice Seara, né, o Fernando Albuquerque saiu e até chegou a enviar uma mensagem para as pessoas falando que não foi bem assim, que ele não foi ele que pediu para sair, que houve uma certa movimentação para a saída dele, né? E existia também, segundo a própria Berenice Seara foi colocada, e o próprio Aloysio também já colocou numa entrevista nesse programa, uma certa pressão da Alerj para troca na chefia da Polícia Civil, né? E há expectativa, inclusive, que outras mudanças ainda podem acontecer na Polícia Militar e também na administração penitenciária. Então, são os três principais cargos aí dessa cúpula de segurança, claro, sem tirando o secretário, que podem ser mudados aí. Segundo a Berenice Seara noticiou essa semana, o José Renato Torres não era aí quem, de uma certa forma, a Assembleia Legislativa queria indicar, né? Eles queriam, no caso, no lugar lá, o Antenor Lopes, que seria a indicação dos deputados da Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, mas o Cláudio Castro optou pelo José Renato. Essa foi uma mudança. Outra mudança importante que aconteceu foi a divisão da Secretaria de. Agora foi criada a Secretaria de Cidades. Na verdade, era a antiga Secretaria de Infraestrutura e Cidades. Aí agora dividiu, ficou a Secretaria de Infraestrutura e criou-se a Secretaria Estadual de Cidades, que quem assumiu foi o Douglas Ruas, que é o nome forte do PL, né, muito próximo à presidência do PL, né? Então seria aí justamente para ele, inclusive ele é apadrinhado pelo Altineu Cortes, né, que é aí o presidente do PL, né? Então essa indicação tem muito a ver com essa reconstrução de relação que o Cláudio Castro vem fazendo também com o PL, né? Houve um certo afastamento dele por parte do grupo mais bolsonarista, né? E agora, então,
esse realinhamento. O Cláudio Castro, inclusive, chegou a cogitar a saída dele, né, do PL. Então, a gente vê muitas vezes que essa influência, tanto por parte do legislativo quanto a questão partidária, também limita, né, muitas vezes, a dita, muitas vezes, o que o executivo vai fazer. E a prova é aí nessa troca de duas pastas importantes, tanto na Secretaria da Polícia Civil, com uma criação de uma nova secretaria para atender aí o PL. Bom, antes de chamar o Aloysio, só passar aqui, tem vários comentários aqui nessa interatividade com o ouvinte, que eu acho fundamental nessa comunicação do século XXI. Carlos Augusto Souto de Alencar coloca aqui: bom dia, aplaudo o programa, só uma correção. Peraí que agora entrou mais comentário aqui. Os ventos previstos estarão entre 30 e 35 nós, o que equivale a algo em 54 a 63 km por hora, mas não mais em Campos, ocorrerão mais no mar aberto. Eu falei de fato que é na região costeira, os ventos costeiros, conforme alerta nacional do Instituto Nacional de Meteorologia, e sobre a velocidade, o que tivemos ontem, eu me referi a 35 km por hora. Hoje, então, o Carlos Augusto está aqui corrigindo que os ventos podem chegar a 63 km por hora aproximadamente. Obrigado, Carlos Augusto. Aloysio. Essa coisa tem um diálogo, o diálogo inicial, um dos primeiros diálogos por fiction, que é um clássico de cinema dos anos 90, filmaço Tarantino, que dois gangsters, o John Travolta e o Samuel Jackson, discutem sobre as diferenças entre... O John Travolta está vindo de Amsterdã, né? E estando em Los Angeles, né? As diferenças por causa do padrão métrico, né? Que são quilômetros por hora, pés, lá são metros, libra, que são quilos, né? Então, esse padrão métrico sempre dá... Tem uma frase muito sábia, que foi uma secretária do lar, do saudoso Pedro Otávio Enes, meu ex-sogro, que dizia assim: seu Pedrinho, doutor Pedrinho, problema é coisa de física, problema é coisa da vida. Entendeu? Essa frase é uma sabedoria socrática, né? Vou falar sobre assim, o que o Rodrigo falou, só para pegar só para comentar pequena. A gente tinha dito aqui no programa, a distensão que houve nesse ano entre Rodrigo e Cláudio Castro, enquanto Rodrigo mantiver o controle que hoje de fato tem sobre a LER, já a LER, legislativo e executivo. O pomo da discórdia foi a Polícia Civil. Né? Foi a Polícia Civil. E se a resolução disso, eu vou confirmar com fonte, eu não gerei essa demanda, mas eu confio na qualidade de formação do Rodrigo, se essa escolha foi contrária aos interesses da Alerj ou de Rodrigo, é porque Cacho está... Né? Cacho está... Daqui não passa, né? Daqui para cá é meu. Essa confusão que a gente falou no bloco anterior entre legislativo e executivo, né? O avanço do poder do legislativo. Agora, só para comentar, a caravana federativa está correndo nesse momento, no Rio de Janeiro, né? Começou ontem, né? O que ela é de fato? Ela teve uma primeira versão dela já, que foi na Bahia, né, o estado aí que certamente deu eleição a presidente, a Lula. Né? Quem acompanhou a operação no ano passado viu isso, né? A Bahia, quando entra a Bahia, que é o estado mais populoso do Nordeste, é o maior e mais populoso. Né? Então, primeiro foi na Bahia, o segundo agora no Rio de Janeiro. Tem vários prefeitos lá da região aqui, estão Vladimir, o vice Frederico,
Francimara, Carla Capucci, Jeane de Cardoso, Velbert. Inclusive, nós íamos hoje entrevistar a Velbert, por isso tivemos que fazer esse comentário aqui entre a gente, né? Porque ele não poderia, eu teria que começar mais tarde, enfim, vamos deixar para uma próxima oportunidade. É muito importante porque, primeiro, o siciliano conhece como pouco o estado do Rio de Janeiro, né? Que é quem está organizando, que organizou as duas caravanas, né? Siciliano, ex-presidente da Alerj, e atual secretário de Assuntos Federativos do Ministério das Relações Institucionais. E conhece profundamente pessoas que talvez também querem dizer que com a morte de Dornelles, seria a pessoa que hoje melhor conheça o estado do Rio de Janeiro, suas várias facetas, né? Aproximar secretários e prefeitos de todos os ministérios, o que não é pouca coisa, e dos três bancos federais, a saber, Banco do Brasil, eu vi você falando aí, o comentário ali da Banco do Brasil, ou o Banco do Brasil está na mancha da Folha, apoiou a escravidão. Rapaz, tirar de contexto é complicado. Eu acho que essa revisão histórica são necessárias, sim. A gente, o Banco do Brasil foi fundado por Dom João VI, quando veio corrido Napoleão de Lisboa para cá. E quando ele voltou, raspou o tacho e levou com ele para Lisboa. Né? Dom João VI faz algumas coisas no Brasil. O Jardim Botânico e o Banco do Brasil são as duas principais. O que eu quero dizer? A economia naquela época era escravocrata. Eu acho que tem que ser cobrado, sim, tem que se assumir, sim, tem que se pedir desculpas, sim, mas também você não pode deixar, não pode querer enfiar o século XXI goela abaixo do século XIX. Não vai dar certo, nem vice-versa. Né? Até contexto histórico. Né? E Banco do Brasil, Caixa Econômica e BNDES. Então, quer dizer, Nogueira, você toma conta de parte publicitária da rádio. Você não queria acesso com esses três bancos, não? Agora. Para ontem. Para ontem. Imagina se você administrasse o município. Eu falei para Siciliano aqui, você viu? Você lembra? Eu falei, ó, todo prefeito vai com o Pires, né? O ditado é esse. Eu iria com a bacia, com a cumbuca daquela grande, para pedir, já pensou? É igual nosso amigo, um abraço para ele, grande, foi Luiz Costa, né? Só tomou com bacia e concha. Ele vê se vai querer me bater. Eu vou ficar em desvantagem, que ele é muito grande. um abraço, querido Luiz Costa. Botafoguense. Esse não surgiu do nada, desculpa. Desculpe te interromper. Não, esse é raiz. Esse é raiz. Viu, inclusive, entrevistou Garrincha uma vez, sabe como? Chico Xavier, psicografou. Não, porque, pô, Zico eu vi jogar, né? Botafoguense fala de Garrincha. Isso foi uma vez baixo, Alexandre Baixo, hoje assessor lá de Rodrigo na Alerj. Quando entrevistei Zico, né, e tal. Como é que você vai fazer para entrevistar Garrincha, Baixo? Chico Xavier. Mas, enfim, eu acho assim, fundamental, acho que todos os prefeitos e secretários que estão lá agora, exercem o seu papel para as pessoas jurídicas que representam, poder público municipal, né, executivo municipal, e acho fundamental a iniciativa louvável do siciliano, que também reflete a necessidade de Lula, e é o objetivo dele, confesso, reconquistar o Rio de Janeiro. Vamos lembrar, vamos voltar no tempo, o Rio de Janeiro votou em Lula 2002, votou em Lula 2006, votou em Dilma em 2010. Em 2014, eu não estou lembrando agora como é que foi. Depois, se você puder, aí, Rodrigo, me dá uma pesquisada aí. Mas, assim, eu quero dizer o quê? Foi no lista e pariu o principal antagonista do lismo hoje, que é o bolsonarismo, né? Bolsonaro, embora do Vale da Ribeira e São Paulo, tem toda a vida política dele feita no Rio de Janeiro, né? Então, é uma maneira muito inteligente do governo Lula
com o siciliano de cumprir esse objetivo político. E acho louvável todos os prefeitos e secretários que estão lá em busca de recursos e parcerias com a União para oferecer melhorias da qualidade de vida dos serviços públicos municipais, né, em cada um do seu município. E ontem, né, o Cláudio Castro esteve presente na abertura, o Eduardo Paes esteve presente, o ex-governador Pezão também esteve presente, e vários prefeitos da região, como você colocou, representantes do CIDEF, né, estiveram presentes nessa, que segue hoje, né, e com essas demandas sendo apresentadas. E eu acho que essa interlocução também, porque está a presença do governo federal, mas também a presença do governo estadual lá, então, né, eu acho que foi ressaltado, inclusive, pelo prefeito Carla Capucci isso, a possibilidade de estar se dialogando não só com o governo federal, mas também com o governo estadual, que também está presente lá, né, vários secretários estaduais estão presentes no evento dessa caravana federativa, e essa aproximação, essa conversa, esse diálogo é muito importante, né, para tendo em vista... que tem que ser pensado realmente hoje em dia, não é mais o desenvolvimento local e sim regional, e eu acho que essas propostas que vão surgir lá podem surgir inclusive de forma coletiva, né? Talvez você chegar para conseguir uma linha de crédito no banco, discutir uma demanda com o Ministério de forma mais individual, talvez o resultado, quando você discute isso de forma coletiva, né? Vamos ali junto comigo, vamos sentar, vamos ver como resolve, secretários de saúde todos juntos para poder discutir a questão da saúde regional. Então, acho que é muito importante esse tipo de caravana e, como você falou, também tem essa marca presença do Estado do Rio de Janeiro, né, e nessa reconstrução que o PT quer fazer de forma geral dentro do Estado, né? A gente vê isso quando a gente fala, por exemplo, né, os senadores, acho que os três senadores que hoje representa o Estado do Rio de Janeiro, eu acho que foram eleitos com a bandeira do bolsonarismo, do PL, o próprio Romário, né, o Carlos Cortina. Assumiu com a morte de Harold, né? É, tudo três do PL, né, na verdade. É, e Flávio Bolsonaro, né? Todos os três do PL, que mostra essa força, né, que tem. O Siciliano, inclusive, concorreu ao Senado e falou para a gente aqui no programa, inclusive, a vontade dele de disputar, né, mais uma vez a cadeira do Senado. Aí eu só aproveito para falar rapidinho, Luiz, porque a gente também não falou, dentro dessa questão do Senado, dos três senadores, a gente noticiou também essa semana uma coisa muito importante para a região, tem um pouco a ver com essa questão do desenvolvimento regional, que é aquela questão climática que foi proposta por Vladimir na Câmara Federal e foi aprovado lá, né, os senadores do Estado do Rio de Janeiro se uniram aí para fazer, para aprovar na Comissão de Assuntos Econômicos lá do Senado, e agora vai avançar aí, né, para votação. Isso é baseado na questão do Fundo de Desenvolvimento Econômico do Norte e Noroeste Fluminense, que seria para atender a questão do semiárido aqui na região. Então, assim, só para a gente fazer, porque a gente acabou não comentando isso, e é um outro assunto muito importante aqui para a região, que a gente já tratou várias vezes, inclusive nesse programa, recebendo o pessoal dos comitês, das próprias... E hoje somos semiáridos. Aqui, são 8h45, vamos chegar aqui no canavial, então, nosso? Vamos lá. Tiveram os comentários aqui, o Carlos Augusto Souto que comentou, ele tem um livro, velho, ele escreveu um livro, Se Menina, o nome do livro, e é sobre o gênero lírico-poético campista. Ele comentou aqui sobre os nós e tal, mas a previsão para hoje segue naquele estilo que a gente falou. Não deve passar de 25, 30 quilômetros mesmo, mas vamos para aqui, para a pauta. Edmundo também comenta aqui, e tem uma pergunta do Renato Carvalho, ele diz aqui, agora sobre o nosso canavial. Essa já pegou, Luiz. Que é do saudoso, eterno Capim. Aloysio, e aí eu vou naturalmente engajar aqui o Rodrigo, que é o Rodrigo que cobre essa pauta da Câmara Municipal, que essa semana esteve muito quente, a pacificação em xeque a todo instante, teve até reunião dos Bacelar no Rio, posso falar assim?
se foi reunião ou foi encontro, o presidente da Câmara esteve com o presidente da Alerj, os dois irmãos Marquinhos e Rodrigo, enfim, e até publicou nas redes sociais. Agora, sobre nosso canavial, Aloysio, eu sou doido ou essa aproximação da nova geração dos garotinhos e bacelar não visa juntar forças para uma possível aliança na disputa do governo do Estado? Com Rodrigo na Alerj, Vladimir tendo bastante relevância no Norte e Noroeste, juntos eles têm bastante relevância, eu acho. Lembro que garotinho, pai, quando foi governador, era bastante conhecido na Baixada e na capital, talvez pela rádio. O que eu não vejo acontecer com Vladimir e com o Rodrigo. E aí eu pego esse comentário e essa pergunta aqui do Renato ao Aloysio, e o Aloysio vai responder, claro. Mas antes eu peço a você, meu caro Rodrigo, então, para trazer esse cenário, né, tumultuado aí, nervoso na Câmara essa semana, talvez mais ou menos do que nas outras, mas é sempre assim. Mas, e aí o Aloysio então responde e comenta também, Aloysio. E meu caro Rodrigo, por favor, como é que foi essa semana lá? Nós tivemos duas votações importantes essa semana na Câmara, que, de uma certa forma, esquentaram um pouco a questão dessa relação. Na verdade, desde a semana passada, já há um certo desgaste entre o Vladimir e o Marquinhos colocado publicamente, né? E por mais que isso não seja externado abertamente, nas entrelinhas, fica claro que foi por conta, né, de Vladimir ter conseguido atrair mais um para sua base, que foi o Marquinhos do Transporte, né? E quando aconteceu isso também em relação a Ábido e em relação a Nildo lá atrás, também houve esse certo desgaste, foi necessário Vladimir ir ao Rio para conversar com Rodrigo, para tentar acertar, porque a pacificação sempre passa por essa relação que vem de cima, entre Rodrigo, Cláudio Castro, até pela importância política que Vladimir hoje tem também no interior e Campos, né, a maior cidade do interior do estado, e os votos que foram dados ao Cláudio Castro aqui foi muito, né, do que foi o apoio dele a Vladimir. Então, há essa certa gratidão. Então, tudo acaba passando dessa pacificação, tendo discutido no Rio de Janeiro. Então, desde a semana passada, nesse movimento, que não foi um movimento isolado, e o Aloysio também acompanhou isso, né? Existe, segundo informações de próprias pessoas da base, também nos bastidores, existe um certo movimento por parte de vereadores do grupo Bacelar de tentar mudar a questão do veto na Câmara, não ser mais necessário para derrubar o veto do prefeito 17 votos, e sim trazer isso para a maioria simples de 13 votos. E aí, com o Ábido, o prefeito já teria esses 13 votos caso o veto agora da LDL fosse votado e a Câmara conseguisse eliminar para derrubar a questão dos 17 e transformar em 13. Só que aí ficaria uma continha muito justa, e essa conta justa já está provada que, né, não dá muito certo, não dá para confiar muito quando você tem essa conta muito justa. Então, por garantia, houve uma certa articulação para tentar garantir mais nomes, né, na base. E aí o próprio Marquinhos Bacelar disse que o prefeito tomou cafezinho com várias pessoas, inclusive o próprio Igor Pereira, esteve em frente à casa de Marquinhos, que eles moram, são vizinhos, para tomar esse café, e teria mandado uma mensagem para Marquinhos, o prefeito disse que mandou uma mensagem para Marquinhos, para Marquinhos aparecer por lá também. Marquinhos disse que não foi bem isso, né? E aí houve uma cobrança na tribuna, feito por Marquinhos, de uma reunião institucional entre a Câmara, o prefeito, com todos os vereadores e secretários. Claro que essa reunião não aconteceu e o clima está do jeito que está. Fato é que, na semana passada, se decidiu a votação do piso da enfermagem, que era uma coisa que nós já tratamos aqui no programa, tanto com o Paulo Irano quanto com o Vainer, né? Vocês trataram com o Vainer isso na terça-feira, inclusive, no dia da votação. E aí o piso da enfermagem chegou para ser votado na Câmara. E aí um vídeo gravado por Vladimir incomodou uma certa forma Marquinhos, ele colocou isso na tribuna, porque o Vladimir falou assim, meio que jogou a responsabilidade para a Câmara, mandei em caráter de urgência para a Câmara e agora a Câmara deve votar essa semana.
E aí Marquinhos se incomodou como se, né, fosse uma pressão de Vladimir para que ele colocasse em pauta logo. Ele não ia colocar na pauta de terça-feira. E ele disse isso lá. E, segundo ele, foi convencido pela Procuradoria da Casa e pelos vereadores da oposição por entender que o projeto, apesar de ter algumas falhas na visão dele, não comprometeria o todo. E aí ele colocou em pauta, e aí o clima foi aquele que a gente não vai colocar aqui de ataques, de insulto, certas questões colocadas que não interessam à população. O que interessa à população é que o projeto do piso da enfermagem foi aprovado e vai passar a valer retroativo a maio, que foi o que a gente já noticiou aqui. Né? E aí tem lá todas as regras para serem cumpridas, que nem é do município. As regras, é bom de deixar claro que são regras do Ministério da Saúde, que o município só fez essa lei mesmo para regulamentar a questão de repasse, como tem que ser feito. Então, essa foi a votação de terça-feira, com o clima aí já um pouco tenso dentro dessa discussão. Quando foi na quarta, entrou finalmente os vetos da LDO. Para quem não acompanhou, a LDO foi votada no movimento de esvaziamento da Câmara, a Câmara da base, a base esvaziou a sessão para tentar não votar o veto. Os vereadores de oposição e independência conseguiram atrair árvore, e aí se votou, então, o veto, votou a LDO com emendas impositivas, com 10% de remanejamento a Vladimir e também com algumas outras questões que foram colocadas, como a garantia de reajuste ao servidor no próximo ano e também da Bolsa Universitária. O prefeito Vladimir Garotinho acabou, para evitar um certo desgaste maior entre os vereadores da base com os vereadores do outro grupo, decidiu por vetar a LDO toda. Por que que poderia acontecer? Poderia acontecer de ter que ir para a justiça, para questionar o fato de Marquinhos ter votado, e Marquinhos como presidente não poderia ter votado naquela matéria, segundo falam os vereadores da base, e aí ia mais uma vez virar aquela situação judicializada, como a gente viu no último ano, né, que foi pouco produtivo para a Câmara em relação àquelas brigas que aconteceram até ocorrer a pacificação. Por fim, então, o prefeito vetou essas emendas e essas emendas foram votadas, e aí, mesmo sem que a Câmara conseguisse eliminar para tentar a questão do veto ser derrubado com 13, houve essa movimentação para que o Marquinhos de Transporte mudasse. Então, Marquinhos de Transporte e Abdo, que votaram pelas emendas, agora votaram com o governo para vetar as emendas. Então, foi assim, uma votação que marcou a posição realmente dos dois na base, né? E todas as outras discussões voltaram a acontecer, como a gente sabe. Né, e mais uma vez Marquinhos também usou a tribuna de uma certa forma para falar algumas coisas em relação ao prefeito, fazer algumas críticas em relação ao governo e também alguns insultos, tanto à família, né, Garotinho, de forma geral, relembrando coisas que aconteceram no passado. E aí foi uma sessão que lembraram de Mocaibe, lembraram de Rafael, lembraram de tudo, e no final das contas, fato é que as emendas foram aí vetadas, e também teve um outro veto que incomodou o Marquinho, e aí que foi o veto ao taxilotação. O que que seria o taxilotação? Seria autorizar os táxis a fazerem em determinados horários e linhas aquela lotação oficial, ou seja, pegar em conta. Isso não vem de, isso acabou sendo rebatido de uma certa forma pela base, porque há hoje uma questão judicial em relação às empresas de transporte, né? Então, hoje o município, e também com o Ministério Público, existe um termo de ajustamento de conduta para essa questão do transporte, e isso, segundo a base, não seria muito condizente com o que vem sendo discutido em relação ao transporte. Mas claro que isso foi motivo para que o transporte fosse debatido, e a gente sabe que é o calcanhar de Aquiles hoje do governo é a questão do transporte. Então, isso acabou gerando uma discussão muito maior em relação ao transporte, mas chamou atenção uma coisa nessa votação. O Marquinho do Transporte, nesse momento, exatamente quando ia se votar o veto de... Ele estava do lado de Marquinho o tempo todo lá na sessão, porque ele é o vice-presidente, né? Ele estava na mesa. Mas no momento de votar esse veto ao projeto de Marquinho Bacelar, ele não sei se ele foi no banheiro, para onde ele foi, que ele sumiu, não votou esse veto, e só voltou depois. Depois que esse veto foi votado,
ele voltou. E no veto da LDO tem algumas ausências que foram justificadas, claro, mas que a gente não pode deixar de dizer que existiram ausências também no veto à LDO. Então, que foram as ausências de Rio Lu, Bruno Viana, Rafael Cunha e Igor Pereira. Esses quatro vereadores não votaram no veto do prefeito. Então, é só para a gente colocar aí essas questões, eu tentei fazer um resumo, né, claro, mas acabei me alongando um pouco, mas foi isso o cenário na Câmara nesses últimos 2 dias. Pedir a Luiz para trazer a sua impressão e também as suas informações, Luiz, sobre esse apanhado que o Rodrigo fez. Para todas as informações, não precisa. Eu acho que o Rodrigo está correto na análise dele. A conta que elegeu Marquinhos foi 3 a 12. E desde então, ela vem oscilando nisso. 25, 3 a 12, maioria simples. Com a ida de Ábido e Nildo, costurada o Frederico Paes, via Nildo e Nildo levou hábito com ele. Essa conta de que estava 13, 12 favorável à posição, virou 14, 11, virou 13, 13, 12 12, também. não, foram dois. É porque Dandinho, que estava lá no outro grupo, hoje já está no grupo Independentes. Independente, entre aspas, né? É. Enfim, e aí. Agora, o Marquinho vira 14 a 14 11. a 1. 14 Isso. a 11. É isso sim. É isso sim. O Marquinho, sobretudo, me parece, eu não conversei isso com ele, então não posso dizer só o que me parece. Ele age mal. Assim, com ele eu já conversei. E ele fala isso realmente. O grupo ali reage mal quando. Ah, estou pacificado, você tá tirando gente minha? Né? Então, isso não é encarado como um ato de paz, mas um ato. Se eu tiro alguém da sua base, é um ato de conflito, é um ato de disputa política. Né? Então, é encarado assim. Mas há também outras coisas. Há também outras coisas. Que, infelizmente, eu não posso detalhar aqui. Mas há outras coisas. Entre o que é responsabilidade do grupo dos Garotinhos, o que é do grupo dos Bacelar no acordo firmado. É isso. É um resumo que eu posso falar, né? Sem dar maiores detalhes. E é isso. As duas coisas juntas e eu só acho o seguinte. Eu só acho que, assim, estamos fazendo a campanha aqui. Gente, pelo amor de Deus, o Tribunal da Câmara não é lugar para jogar água de esgoto, para levar megafone, para fazer insulto, pessoal. Né? O modo Bacelar é assim, quer dizer, é do pai, sempre foi assim, é confronto. Mas eu acho que há maneiras de se discordar sem partir para insulto. E dessa vez, garotinho não respondeu. Eu estava até olhando aqui a edição dele e falou sobre o conselho tutelar. Garotinho não respondeu. Até quando também garotinho vai ficar ouvindo e vai ficar quieto, né? Então, enfim, a pergunta que me foi feita pelo Renato, cadê? Achou aí? Achei aqui. Achei. Sobre o nosso canavial. Fechou o seu microfone? Travou. Travou lá a conexão do Aloysio. Deixa eu destravar aí enquanto a gente retoma aqui. Você tá bem aí, né, Rodrigo? Tá conectado aí, né? Não travou, não. Reconectou agora. Houve um pique Ah. de energia, um pique de energia aqui. Tá. Aloysio não voltou ainda. Deixa eu só fazer aqui então rapidamente essa pausa para que o Aloysio retorne enquanto a gente segue aqui com o finzinho do Folha no Ar.
Provavelmente esse mesmo tipo de energia que atacou lá a casa dele foi a Ah, mesma que tá. aconteceu aqui. Então, vamos lá, que ficou parada a imagem aí. Segue aí para o intervalo rápido, bem ligeiro, e o Aloysio reconecta aí. A gente volta aqui com Folha no Ar, às 9 horas e 2 minutos em Campos. No Cineflix, Shopping Avenida 28, todo mundo se diverte pagando muito menos. Agora, todo mundo paga meia entrada todos os dias. Meia entrada todos os dias. Não perca essa oportunidade de conferir os últimos lançamentos do cinema. Com ingressos a partir de R$ 17. Para mais informações, acesse o nosso site.